distanciamento social, evitando aglomerações. Apita o árbitro, tá valendo na tela da TV. Vamos conferir as emoções de Vitória e Juazeirense. Aqui direto do Barradão, de um lado o Leão da Barra, do outro o Cancão de frente. Fez um corta-luz bacana, hein? Chegada na boa do Vitória, cruzamento rasteiro por baixo. Pinto corte, é mais um escanteio. Movimentação do Guilherme Queiroz. Lateral já cobrado. O rebote é do Cancão de Fogo, a batida! Gol! E que bonito gol da Juazeirense! Patrick, camisa 15, num belo chute de fora da área, no rebote, acompanha na repetição. A zaga afastou, ele dominou com o pé direito. E num voleio belíssimo, venceu o goleiro Lucas Arcanjo. Por todos os detalhes pra você, bonito chute da Juazeirense. Nesse momento é de 3 mil torcedores por conta do decreto estadual, né? Exatamente. Vem a equipe do Vitória, ajeitada a batida com o pé esquerdo, pra fora! Chegada perigosa, chute colocado, bem pensado pelo Eduardo. Você acompanha na repetição. Que visão de jogo do Jadson, hein? Ele viu que o Eduardo estava livre para finalizar. E a boa batida. Por todos os detalhes, você acompanhando no ativo, tinham 3 jogadores do Vitória. É difícil desafiar as leis da física. Ainda assim, Rodriguinho, no capricho, tentou dominar a batida. Que jogada da Juazeirense! Guilherme fez uma finalização de videogame. Acompanha na repetição. Olha o domínio, a categoria. Dominou com o pé direito, fuzilou com o pé esquerdo. Merecia, hein, Elton? É, volante de origem, mas aparece na área. E com isso, o Tibiri vai pra zaga, né? É o meia que vai conduzir o Cancão de Fogo pela temporada. Bola levantada na área, na medida cabeçada. Não tá valendo. Jogada do gol da Juazeirense anulada. E a indicação de um possível impedimento. Vamos acompanhar agora na repetição. Olha que olho de águia do assistente. 3 jogadores um pouco à frente. E foi um deles que acabou tocando. Nesse momento é de 3 mil torcedores por conta do decreto estadual, né? Exatamente. Vem a equipe do Vitória, ajeitada a batida com o pé esquerdo, pra fora! Chegada perigosa, chute colocado, bem pensado pelo Eduardo. Você acompanha na repetição. Que visão de jogo do Jadson, hein? Ele viu que o Eduardo estava livre para finalizar. E a boa batida. Por todos os detalhes, você acompanha. Olha o Jadson. Tem a opção de abrir pela direita. Prefere passe curtinho. Yuri vai pintar cruzamento. De novo o Jadson. Quem sabe na finalização a bola vai por cima do gol. Escanteio levantado, a bola. Sai Rodrigo Calaça para fazer a defesa. Quando aponta o centro do campo, finaliza o jogo Wagner Souza.